Jogadora de vôlei que é sucesso. 8 vezes campeã mundial. 8 vezes. Que esteve aqui sábado passado no estúdio. Esteve aqui no sábado passado. Você quer saber quem é? Quer conhecer mais sobre a vida dela? É a Felisberta. Olha aí. Pé na areia, água de coco. Estou a cara da riqueza. Areia, sol e mar. E não, é no outro lugar que eu tô. Há quem diga que o Brasil é o país do futebol. Mas deixa eu te falar uma coisa. Vocês estão sabendo que o Brasil também é o país do vôlei de areia? Ah, não é, menino. Hoje eu tô aqui no Rastro da Fama pra conhecer ela. Essa mulher bem aqui assim, ó. A incrível Juliana Felisberta. Essa mulher bem aqui não é gente, não. Foi ela quem botou coceira em cana. A mulher já ganhou 8 títulos mundiais na categoria vôlei de areia. Medalha, Olimpíada. Essa daqui é medonha. No Rastro da Fama hoje vai conversar com ela. Vambora! Juliana, minha irmã! Olha ali ela, olha! Eita, Juliana, mulher! Minha irmã, mas tu é bonita, mulher, vira aí. Minha irmã, repara. Ave Maria. Olha, bichona, mulher, gente. Rapaz, o Brasil é outra categoria mesmo. Mulher, como foi que o vôlei entrou em tua vida? Pode falar a verdade? Fala, minha irmã. Tu gostava de fazer educação física quando era pequena? A mulher, eu não tolerava. Logo uma que eu era só o balseiro. Toda vez que eu ia correr, largava o fubica no chão. Ah, então, o que acontece? Eu também não gostava. Agora, professora de educação física não nos bate. Aí o que aconteceu? Uma amiga, uma sem vergonha, parceira, como diz minha mãe. Mentira, minha irmã. Te botou. Falou, Ju, bora jogar vôlei. Porque conta como educação física e o menino gostava. Mas não que jogava vôlei. Aí eu era um cão chupando manga. Acho que era a minha chance, mulher. Mulher, tu já foi interessada nos caboclinhos. Descabou aqui. Posto, né, gente, não. Bem, fui, né? Aí começou essa brincadeira de uma amiga me chamar pra jogar vôlei. E cá estou falando com vocês. Minha irmã de Deus, e como é? Porque você ganhou 8 títulos mundiais nessa categoria vôlei de areia. Pois é, minha amiga. Não foi fácil, foi uma trajetória complicada. Mas assim, o esporte, como eu já venho falando várias vezes, é um dos maiores meios de transformação e transformou a minha vida. Eu era baixa renda. Jogar. Mulher, não acredito, não. Passa renda, mulher. Era humildezinha, mulher. Era, não tinha. Agora, mulher, meus olhos encheu d'água. Você é igual eu. Estudava no colégio estadual. E aí, o vôlei, com a minha amiga me chamando. Ganhamos no colégio estadual. Fui convidada. Isso, eu morava no Rio Grande do Norte, Natal. Pude escolher um colégio pra estudar, que lá, no caso, foi o Marista. E isso mudou minha vida. Você é de lá, porque eu tô lhe conhecendo muito parecida com a família de um pessoal que mora bem aqui em Brasileira, em Campo Maior. Você não é daqui, não? Não, mulher. Eu conheço um bocado de gente aqui do João 23, mas não sou daqui, não. Mulher, tu é, mulher. Tu conhece a Antônia? A Antônia, que era casada com o Finado Pantito, que tinha uma ferida no pé da canela dela, que depois largou ele e foi embora mais um soldado. Conhece, não, eu conheço o Zé Grilo. Tu conhece o Zé Grilo? Zé Grilo. Menina, ele é ladrão de galinha, viu? Quando você tinha essas galinhas no chiqueiro, abra seu olho. E mentira, que o pandeiro não acompanha. Vixe, ele mentia tanto que o pandeiro não acompanhava. É, mas tu é perigosa mesmo. Mas bora ser a cocá? Eu tô pra morrer de enfadada. Tu ainda aguenta ser a cocá, minha irmã? Eu tô assim com meu espinhaço meio dilurido. Minha irmã de Deus, me diz uma coisa. Como é a preparação para as competições? Eu tenho muita dúvida. Porque uma vez eu fui participar de uma Olimpíada também, né? Que foi importante aqui na minha cidade. Era a Olimpíada de Pequi. Pequi, tu sabe o que é pequi? É uma fruta que bota em algum... Bota aí a foto do pequi pra ela ver, na edição. Nunca nem vi. Chama no pequi. Delicioso, cheiroso. Ai, que delícia. Inclusive, é muito bom pra memória. Ele aconselha você roer uns 15. Porque aquilo você come e passa 3 semanas rotando ele, se lembrando que comeu. E um negócio no dente assim também. É, faz meio do espinho. Mulher, como é a preparação pras competições? Então, eram muito desgastantes, até porque... Você acha que eu sou alta ou baixa? Mulher, eu não vou mentir pra tu, não. Eu te achei muito baixa pra ser jogadeira de vôlei. Baixa, senhora, baixa. Baixa, baixa, baixa. Como foi que tu conseguiu? Então imagina que eu sou baixa, de fato, pra ser jogadora de vôlei. Jogo contra as europeias. Bichona, mulher. Bichona. A altura de uma carnaúba. Ela só graúda demais, mulher. Carnaúba maravilhosa. Aí o que acontece? Eu tinha que treinar mais, então... Ó, anda 5 minutos na rua e anda 5 minutos na areia. É muito cansativo. Mas graças a Deus, eu desde pequenininha na réa, como já no Ceará, sim, eu sempre estive na praia. Então, areia pra mim sempre foi meu habitat. Entendi. Então, e como eu disse, né, era aquele bilhete premiado da minha vida. Olha, eu queria ter dinheiro na vida, não gostava de estudar. Ave Maria. Não casei com homem rico. Tu é mesmo eu. E outra coisa.
coisa. Meus pais não tinham dinheiro, a única opção, aquela história que o cavalo, sei lá, só passa uma vez, passou desse lado, mulher, me agarrei. Mas tu, eu me agarrei. Tu te atrepou. Me atrepei. E foi isso. Então, assim, nunca fui craque, mas eu sempre tive... Persistente. Muita... Sempre. E foi meu condicionamento. Você já tava com a enfadada. E já? Ah, Maria, me friviando. Parece que eu tô dando uma trombose, olha. Puxando a perna. Ave Maria. Mulher de Deus, deixa eu te... Olha, eu também sou muito perseverante. Eu tenho fé em Deus que um dia eu hei de vencer aquele monte de boletos que eu tenho na minha casa. Com a mesma perseverança. Tamo junto. As Olimpíadas de Pequim. Mulher, tu não foi, né? Tu se preparou pra ir, mas aí você sofreu uma contusão e não deu de tu ir. Como foi que tu te sentiu, meu irmão? Olha, imagina aquela meninazinha. Hoje eu tava entregando as medalhas de menina de 14 anos e vi as meninas ganhando em 1996, 2008. Primeiro lugar do mundo, a gente, eu e a Larissa, era primeiro lugar do mundo. Tudo certo, carimbado pra ir pra Pequim. Faltando 40 dias, me machuquei. Mas Ave Maria, mulher, é o inimigo! É o inimigo que atenta a pessoa, igual eu. Eu fui comprar um carro, no dia que eu comprei o carro, a máquina de lavar queimou. É o inimigo que se levanta, mas me conte, minha filha. Aí o que acontece? Você sabia que hoje eu entendo, sabe aquelas coisas que só o tempo diz bem pra gente? Hoje eu entendo que aquilo que aconteceu comigo me fez ser muito mais forte. Naquele momento, o meu sonho não foi cancelado, ele foi adiado. Eu lembro um dia lá na minha casa em Fortaleza, eu folheando um álbum de fotos que uma fã tinha feito, e eram tantos títulos, linda, tantos títulos. Aí um dia eu cheguei pra minha mãe e fiz: mãe, será que eu vou conseguir isso daqui de novo? Aí você sabe que mãe já a gente mimosa, coisa mais linda, mais inteligente. Aí ela disse: não, minha filha, você vai conseguir muito mais. Digo: mulher, deixa de mentira, pare com isso. Não é que minha mãe tava certa. Palavra tem poder. Graças a Deus. Então, assim, depois daquilo, eu fui 3 vezes a melhor jogadora do mundo. 3 vezes. Pegue no meio dos seus peitos. A mulher, 3 vezes. Eu falei 3 vezes. E aí, linda, eu voltei mais forte. Não existe... A ostra só aparece a pérola, ela toda destruída. Não é, as ostras perfeitas não têm pérola. Verdade. Então, minha pérola foi isso. Foi me ressignificar. E como eu disse, hoje estar aqui, hoje não mais jogando do outro lado, poder ser espelho para essas meninas, para mim, é uma responsabilidade, mas ao mesmo tempo é um prazer. Porque eu amo estar aqui, estar fora, mas poder colocar o esporte, não só o vôlei, mas o esporte, que essas pessoas possam se inspirar. Porque mudou a minha vida, transformou a minha vida. Isso, eu falo inglês, eu me comunico em espanhol. Mentira, mulher, que eu falo inglês. Pois agora vamos falar bem aqui em inglês. Bora, hi, my name is Arelina. Where you are? I'm Juliana from Fortaleza. Não, mulher, eu já saí do meu limite. Meu, acabou. Nice to meet you. Não, já chega, mulher. Os caboclos estavam em cima de ti. Porque, não, peraí, eu quero fazer uma pergunta. Primeiramente, você joga com aquelas tangas bem curtinhas, né? Mostra as pernas. Tanga, mulher, não é tanga, não. É bom, mulher. Sim, foi sim, uma tanga e um crop dizia uma coisa. Tu não tinha vergonha, não, mulher? Olha, pensa na pergunta, uma das perguntas mais bem boladas até hoje. Eu sei que tu foi na fuleiragem, mas não. Não sentiu, né, mulher? Não senti, não. Anda, senhora, não... muito bonita de corpo, dá uma voltinha. Olha aí. Com o corpo desse, mulher, andava só com uma folha de bananeira tampando. E esse me achava também, mulher. Não, né, não. É porque aqui é no nosso escritório. Então, eu não me sentia nua, entendeu? Até porque ficar aqui com roupa é muito ruim. Mulher, mas deixa eu te falar uma coisa. Por falar muito em calor, gato, gato. Eu por falar em calor, eu vi com uma produtora tua que andava mais, tua bichinha com casaco. Um casaco assim, quase de plástico. Diga a ela que tire. Eu fiquei com tanto medo dela dar uma agonia, um trespasse. Você achou a Teresina quente? Ei, Teresina, o que é trespasse? Eu me apresentei esse trespasse. Trespasse é assim, aquela, passando, é que é aquela agonia que a pessoa dá e dá tipo assim um AVC. Dá um desmaio. Isso aí é um trespasse. Ei, eu vou roubar isso aqui, adorei. Trespasse. Trespasse. Não é trespasse, é trespasse. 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 Entendeu? Ei, confunde com outra coisa aí, viu? Não, mulher, por não. Não, pelo amor. Ixi, que onda é essa, meu irmão? É, te comporte bem, mulher. Tem Chega. Comportamento de armaria, gente. Armaria, e os caboclos, meu irmão? Os caboclos davam em cima de tu. Dava. Tu viu muito homem bonito? Vi, graças a Deus. Tu te ajeitou? Tu ficou solteira? Como foi que tu fez hoje, tua vida? Eu tô ainda meio estragada, mas tô. Mulher, me apresenta uns amigos pra me estragar também. É, agora tem que dar 3 viagens, viu, amiga? Mentira. O quê? Mas de dar, né, não? É, se precisar. Arrumei os caboclinhos aí por alguns lugares, mas nunca casei, né? Ainda não tenho filho ainda, não. Mas namorei e foi muito. Ah, oh, bichona, quem chinelou foi ela. Agora eu quero uma dica pra quem tá assistindo a gente, que tem o corpo pra ficar sarada, porque você, como esportista, ganhou o shape de milhões. Tipo um preparo.
preparo físico pra quem tá assistindo a gente, o que, é que a gente pode fazer pra garantir a qualidade na hora de jogar o vôlei? De novo, faz aí o vôlei. Ó, gente, é o seguinte, eu acho que é fazer o que ama. Independente de jogar vôlei, não, é se exercitar. Se você gosta de dançar, dança. Se você gosta de caminhar, caminhe. Se você gosta de jogar, jogue. Porque as pessoas querem ter um corpo legal, mas não gostam de ir pra academia. Nunca vai ter. Então faz o que gosta. Vamos fazer o seguinte, pra encerrar essa matéria, bora cair no forró. Aproveita e cai no forró. Aproveita, menina. Menina, eu gostei tanto dela, ela é tão alegrezinha. Obrigada, minha filha, por participar.